Porque é o seguinte, olha, o assunto agora é transporte público. Usuários enfrentam diariamente a sensação de insegurança, muito tempo de espera e problemas estruturais nos terminais. Do outro lado estão as empresas do setor, que alegam queda no número de usuários e a necessidade de maiores subsídios do poder público. A reportagem é de Antônio Cardoso. E não adianta ter pressa. Ainda ao final da tarde, Cledijane vai um passo de cada vez, do local onde trabalha até o ponto de ônibus. São poucos metros de distância. Só que esse é o início de uma longa jornada com mais de 15 quilômetros até chegar em casa. E já que é preciso aguardar o transporte coletivo, a Aninha, como gosta de ser chamada, espera pacientemente. Quando eu saio num horário mais cedo, ainda dá para eu pegar o quê? Um de 5h30. Passou desse horário, aí fica assim, nessa demora é de 15, 20, 30 minutos. E lá vem o ônibus. É hora de começar a viagem e nós vamos com ela. Cledijane utiliza sempre a linha 040, que liga o Marcos Freire 2 em Nossa Senhora do Socorro ao Terminal do Dia. E é justamente no Terminal de Integração, na Zona Sul de Aracaju, a primeira parada. E a Aninha é esperta, entra no veículo em pé, mas consegue logo um espaço para sentar. Só que, segundo ela, nem sempre é possível ir assim, porque para sobreviver nessa luta diária, às vezes é preciso estratégia e até um pouco de sorte na hora de voltar para casa. E continua a jornada saindo do terminal na Zona Sul de Aracaju. São cerca de 2 horas de viagem e boa parte desse tempo ela passa no trânsito, já que começa a ficar lento ainda no viaduto do dia na Avenida Tancredo Neves. Aninha, quando você está no transporte, o que é que geralmente você fica fazendo? Bom, eu aqui venho passando o tempo, pelo tempo da viagem, eu mexo no celular, eu durmo, eu acordo. Dá tempo de fazer tudo. Dá tempo de fazer tudo isso. Mas antes de seguir viagem, a gente dá uma parada para conversar com os outros usuários do transporte coletivo. Com toda a experiência que eu tenho dentro dos coletivos, trabalhando há 15 anos, o que eu vejo é que a precariedade continua a mesma. A situação de os ônibus velhos, tudo batendo, quebrando muita da vez no meio do caminho, entendeu? Questão também de pontuação, na questão de horário. O tempo ideal para que o usuário possa aguardar um sistema de transporte público, aguardar o seu ônibus, com uma certa tranquilidade e conforto, digamos, seria 5, 10 minutos no máximo. Esse é o tempo ideal. O problema é a dificuldade que você teria de ter a quantidade exata de transporte, de ônibus, de metrôs e etc., para permitir que esse tempo acontecesse durante todo o dia. Esse é um problema que o gestor de transporte tem que conviver diariamente, como programar a frota para diminuir o tempo de espera e o tempo entre um veículo e outro. Segundo o Sindicato das Empresas de Transporte Público, o Cetransp, a região metropolitana teve uma queda de quase 100 mil usuários após a pandemia. No começo de 2020, 230 mil pessoas utilizavam o serviço diariamente. Hoje, são cerca de 130 mil. É nessa dificuldade que o setor se encontra hoje, ainda apontando uma queda no volume de passageiros de 30% comparado ao número antes da pandemia, mas esperançoso, até porque a gente teve recentemente 2 anúncios de possíveis subsídios que venham a acontecer, para que evite-se o reajuste tarifário, e aí esse é um paliativo para que o setor consiga se manter de pé prestando serviço à população. E a esperança é com também o subsídio anunciado pelo governo de investimento em renovação de frota através desse subsídio que espera ainda que seja designado para o setor. Seguimos viagem para completar o itinerário da Cledijane, que falta pouco e termina no município vizinho, em Nossa Senhora do Socorro. Ela desce um pouco antes do terminal do Marcos Freire 2. A saga da trabalhadora vai ficando por aqui, mas nós seguimos até o terminal de integração. Por lá, o cenário é o mesmo. Ônibus lotados e até mesmo depois do horário de pico.
Se com ônibus lotado existe um problema de mobilidade, quando ele está vazio surge outro. Em 2023 foi registrado apenas um assalto a ônibus pelo CETRANSP. Em 2016 foram 1.374 roubos. Hoje já não existe mais a presença do cobrador nem de dinheiro dentro do veículo. Muita gente diz que o uso obrigatório do cartão traz uma sensação de insegurança, já que o alvo do crime vira para quem está ao lado. Semana passada o cara pegou o celular aqui, ó, no bolso do cara, tirou o chip, a gente viu quando ele tirou o chip, jogou fora o chip, quando acabar entrou dentro do ônibus, o coitado entrou no outro, nem viu que ele tinha sido assaltado, e a gente dali vendo tudo. É assim que nos afastamos cada vez mais do centro metropolitano da capital, as marcas do abandono aparecem mais evidentes. No terminal do Marcos Freire 2, em Nossa Senhora do Socorro, encontramos sujeira, lixo espalhado pelo chão e o aspecto de abandono total. A situação daqui é precária, né? Assalto. Alguns terminais carecem de condições mínimas, como o da Maracaju, que além do aspecto deteriorado, o principal problema é a falta de iluminação e presença de guardas ou policiais. Principalmente quando chega muito tarde, né? Para quem faz faculdade, pega o último ônibus, é muito complicado. Às vezes tem brigas aqui, já presenciei muitas brigas. O CETRANSP sabe que há uma disponibilidade dos prefeitos da região metropolitana e prefeito de Aracaju de se unirem ali para promover melhores obras para o desenvolvimento do transporte. E uma das obras, com certeza, que está em destaque é a melhoria dos terminais, assim como foi feito em Aracaju, como tem sido feito em Aracaju. A gente espera que o mesmo aconteça nesses terminais da região metropolitana. Só que é importante destacar que, junto com essas obras de terminais, ali da concentração dos passageiros, existam também obras estruturantes para as vias, para que durante todo o percurso do veículo existam condições, melhores condições de circulação. Em outros pontos mais próximos do centro de Aracaju, como no terminal do mercado, a situação muda. Existe uma maior iluminação e presença da Guarda Municipal. A impressão é que o desenvolvimento urbano não chega da mesma maneira em todos os lugares. Dentre tantos problemas complexos, as soluções, no plural, também não podem ser simples. Primeiro, garantir que recursos públicos, que o mecanismo de subsídio seja plenamente implantado no Brasil. E, a partir daí, licitações públicas, órgãos gestores fortes, como é, por exemplo, essa ideia do consórcio metropolitano. Isso é estratégico, porque você não tem mais divisão de gestores, você tem um grupo de gestores, uma diretoria de uma empresa que é consorciada, que vai garantir a uniformidade gerencial. Isso é estratégico, como é tão estratégico quanto resolver a equação financeira. Que, de fato, resolve os nossos problemas de mobilidade são os investimentos. E investimentos aí extratarifários, né? Além da tarifa, pensar em fontes extratarifárias para se dar sustância a um setor que já vem em desequilíbrio e que aponta o tempo inteiro ali as saídas para ter essa previsibilidade econômica. E isso sim é que é essencial e com certeza nós acreditamos que, junto com a licitação, os governos venham prover aí, promover melhores investimentos, né, de fontes de custeio, extratarifárias, de subsídios, para que o setor possa se desenvolver com o processo licitatório com melhores garantias. Viajar por horas e horas todos os dias e com a sensação de insegurança é rotina para muitos usuários. Fica a sensação de ser esmagado pelo cotidiano, como se a vida passasse por cima do trabalhador. Porque a gente já sai trabalho, cansada, né? E aí a gente querendo chegar em casa para dar aquela relaxada. E essa viagem, assim, sentada há muito tempo, queira que não, incomoda. Incomoda. Muito cansativo. Olha, e sobre a licitação do transporte público citada na reportagem, de acordo com o consórcio formado pelos municípios de Aracaju, Nossa Senhora do Socorro, São Cristóvão, Barra dos Coqueiros e Governo do Estado, o edital deverá ser lançado no dia 22 de abril. O processo está em fase de análise das contribuições enviadas pela população através de consulta pública online.